Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez, galera, eu resolvi trazer um vídeo desse jogo aqui, galera. Esse joguinho aqui ele tá dando o que falar, né? Porque o bicho, tipo, você tem que subir num parkour maluco e às vezes você chega num lugar e você cai e você tem que meio que volta tudo de novo, mano. Olha, oxi, rapaz, pensei que ele tinha só uma perna. Deixa eu ver aqui, rapaziada, rapidão. As configurações aqui, como que tá, né, velho? Deixa eu ver aqui. Tá, isso aqui você sempre tem que configurar quando você volta, né? Mas beleza, cá estamos nós, né? E ó, e a gente tem que subir, mano, se liga. Caraca, velho. Oh, don't look up. Ai, tem um tempo ali, ó. Vambora. I'm sure we'll make it. I wonder what awaits us there. The unknown is frightening. Se bem que não que eu vá muito longe, né? Mas vamos ver o que, que eu consigo fazer aqui em 20 minutos aqui de vídeo, sei lá. Vambora. É o parkourzão maluco, ó. Isso aqui, nitidamente aqui, ele é inspirado no Subway Surfers, né? Sei lá, o nome do jogo lá, de mobile, muito famoso aí. É, só que aqui o mundo congelou, aqui tá todo mundo em modo estátua. E, sei lá, os trilhos foi tudo pra cima aí, velho. Ó. Achei esse macetinho aqui, velho. Vambora. E aí você já dá uma subidinha no elevador aqui, ó. Ué, mano, que elevador maluco, bicho? Cadê a... Ué. Bora. Ai, quase que eu caí já aqui, mano. Caraca. Ih, rapaz, a menina ali, velho. Ó, cheguei nos canos malucos aqui, velho. Ah. Vamos lá. Cheguei aqui nos canos malucos. Eu joguei um pouco esse jogo aqui e assim, opa. Eu não fui muito longe, tá, galera? Só pra, né? Só pra ver como que era e tal. Porque assim, é um jogo que tem muita gente que tá jogando ele e tal. E é da hora, mano. É um joguinho da hora. Achei interessante. Dá pra você... Eu não sei se relaxar seria a palavra certa, né? Mas... é curioso, no mínimo curioso, e qual o potencial aí da rage, tá ligado? Então, acho que a curiosidade é maior do que o medo aí de você ficar brabo aí com o jogo, porque realmente, né? Mas assim, é da hora, mano. Oxe, que é isso aqui, velho? É um cocô? Ah, caraca, velho! Juro pra vocês... que pareceu um, sei lá, esgoto aí, sei lá, seco. É o que vocês estão pensando mesmo. É bem que é uma tampa, né? Caraca, velho. E agora, mano? Onde que eu vou? Dá pra subir ali? Será, velho? Por mim que se eu pular ali, eu volto pra favela, mano. E agora? Onde é que eu vou? Caraca, velho. Ai. Caraca, oh, usei o slow motion aqui pra dar uma salvada, mas nem precisou. Ele segurou sozinho. Agora eu tô no caminho certo. Eu lembro que essa parte aqui eu passei. É um emaranhado de cano aqui, bicho. Caraca. Eita, quase que eu pulei e fui pro outro lado. Às vezes você nem precisa pular, mano. Às vezes só de você... você andar, automaticamente ele... ele já meio que pula e agarra, tá ligado? O esquema desse jogo aqui é você não ter pressa, né? Eu acho que a cautela é a chave do... do sucesso, talvez não da do recorde aí de terminar rápido, né? Porque os caras aí são bravos, tem uns caras aí que são bravos, mano. Ai. Beleza. Chegamos aqui. There is something strange going on in this world. Though there has always been something wrong. Ainda não cai na favela, né? Então, what pelo menos to, the stability has been shaken. Acredito que maybe opa. This is a chance for me. Acho que é melhor você ir autossuficiente, cara. Se você cair, você não volta pra favela. Você cai num lugar que você já passou. Aí é o menos mal, né?
Agora quando você cai, tu volta lá pra favela, meu amigo. Aí só biribimas. Aqui. Tá. Eu já sei mais ou menos por onde eu tô aqui, nesse início aqui. Então. Ó, a pressa. Aqui, ó. Eu já fiz isso aqui, ó. Ah, mano. Na hora que eu vou pular, o boneco não pula, pô. Aqui, ó. E não foi de novo. Pô, tô tendo dificuldade num lugar básico aqui, pô. Aí é brincadeira, né, velho? Não, desisto. Eu ia pular dali pra lá, mas é melhor. Faz um negócio certo e como tem que fazer. E vai embora. Só vai embora. É isso. Tá. Bora pra cá. Olha lá o trem. Olha lá o trenzinho. E vamos. Aqui. If you want to go quickly, go with friends. If you E want to go vambora. far, go alone. Oxi! Ih, rapaz! Tá aí, galera. Oxi! Caraca, quebrou a perna. Fica aqui. Aí, ó. Quero ver os bugs. Mano, tem alguma chance dele ir pro lado errado aqui, velho? Existe essa possibilidade? From here, you have a great view of the favelas. This is where everyone lives in poverty, which is hard to get out of. Esse trilho aqui, será que dá This pra is gente where my andar whole nele, galera? life and the Ele lives tem of my física? goddamn parents have been. Será que dá pra andar nele? Possivelmente, né? Eu acho que se não desse, não teria muito, não faria muito sentido, né? Mas fica aí a dúvida no ar. O problema é que vir a pé isso aqui é demorar, né, mano? Eu sei que tem as camas e você pula, né? Você usa elas como trampolim, né? Literalmente. É, rapaziada. Estamos chegando cada vez mais alto, hein? Bora. Quem tá jogando esse jogo aí, galera? Deixa nos comentários aí o que você achou. Se você zerou ou não. Deixa nos comentários em quanto tempo você zerou, se caso você tiver zerado, né? Caraca. É loucura, né, cara? É loucura. Parece que tudo que tem de trilho no aqui no jogo. É um trem falante, ou trem, ó. Um elefante falante. Ele tá dizendo que a gente não vai conseguir, né? Sai fora, ô elefante. Querendo jogar praga em nós aí. Sai fora. Eita, quase que eu fui. Quase que eu fui de base ali, mano. Poxa, meu filho, vamos? Ó, a pressa é inimigo da perfeição. Isso aqui você tem que usar muito essa frase aqui, viu? Tem que ter na sua mente essa frase. To get to the new one, you Porque first have to make a jump and get off the ground. Nothing ele will move corre the creature rápido, né, velho? bones. Com shift, ó. Só que então, porém, né? Isso aqui pode te derrubar, né? Beleza. Oh, olha que trem bonito, aqueles vagões ali, eu achei mó bonito, mano. Dá pra subir aqui nesse trilho aqui? Vamos ver. Ué, mano. E dá mesmo, ó. Ué, galera, dá, mano. Pelo menos esse aqui dá, né? Tá. Bora subir aqui. Se liga nesses vagões aqui, como é que é bonito. Caraca, ó. A textura dele, como é que é bonita, mano. Bonitão, velho. Caraca. Não tem esse trem aqui no Subway Surfers, né? Ou tem? Dessa cor aqui. Eu não jogo muito, então não vou saber.
Aliás, não jogo muito não, assim, joguei bem pouco. Às vezes que joguei, joguei bem pouco, né? Aí, pô, pulando certinho, mano. É só porque eu falei e pulei errado. Aqui. Aqui. Calma, meu filho. Tem afobations. Mano, dá pra me pular ali pro outro lado ali, velho? Será que dá? Ai! Caraca, mano. Olha eu querendo inventar moda. Querendo inventar moda aí. Quase que eu me ferro. My Caraca. father worked here as a driller, and he always smelled of fuel Agora oil. que você tem que escolher pra onde você vai, I mano. was afraid of him and hoped that Tem one esses day he canos aqui, wouldn't ó. come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me, but E that's fica in the ligado que tem past. essa pegadinha, né, galera? You'll never make it to the top. You'll never make it, you bastard. Eu fiquei sabendo que tem umas Oh, pegadinhas I'm aqui. still scared of him. Às vezes tu pensa que num lugar vai dar certo e não dá, tá ligado? E pronto. Caraca, olha aí, se liga. Ali é mais difícil, mano. Aqui aparentemente é mais fácil, mas ali também parece que. Ali é bem mais fácil, né? Pelo menos. Aê, garoto. Aê, garoto. Bom, rapaziada, agora a gente vai ter que analisar aqui para saber qual que é o melhor caminho aqui, mano. Deixa eu ver. Bom, ali tem uma fábrica. Aqui parece que não vai dar em lugar nenhum, né? Possivelmente tem uma cama, sei lá. Mas eu não. Vamos aqui, ó. Aqui realmente eu já fui mais longe Some say that do que eu soon no fui, né? one will need oil, but Do it is tanto que eu já joguei unlikely to esse jogo happen aqui. sooner Então, than in 20 to 30 years. já bati meu recorde, tá? Meanwhile, oil is still a resource that people kill for. As camas ali, velho. Caraca, olha as camas ali. É doido, mas também. Opa! E essa musiquinha aí, mano? Pra relaxar? Beleza. Ou oh, é esse jogo é, sei lá, velho. É meio. Esse jogo é meio. Ué, mano. Tem aqui. E tem ali, velho. Complicou, hein? Ui. Complicou o negócio, hein, velho. Caraca, velho. Meu amigo, tirar uma print aqui. Olha isso aqui, velho. Meu amigo, velho. Tirar uma print aí, sei lá. Talvez essa é a capa, talvez. Mano, pula. Beleza, garoto. Pelo que eu vi, muita gente cai aqui, ó. Mas o segredo aqui, galera, é você. O problema é quando você aperta o W. E não aperto de pular, entendeu? Muita acontece. Tu não sabe o time de apertar o botão de pular. Mas é bom você treinar no chão, né? Antes de você ir, para você familiarizar um pouco com as mecânicas do jogo, né? Eu me familiarizei me lascando mesmo. Ah, calma. Cara, olha isso aqui, velho. Meu amigo. Era outro print aqui, velho. Você tá ficando doido, é, velho? Eita, caraca. Cara. Pra onde que nós tem que ir? Ué, velho. Ué, mano. Onde é que nós tem que ir, velho? Esse cano aí, velho, tem que subir pra lá? Possivelmente, né? Aqui. E lá vamos nós. E lá vamos nós. Pra cá. E vamos lá. E. Eita, mano. Aqui super pulo, não. O super pulo é. Raramente a gente usa, né, galera? Raramente, né? Pelo que eu vi. Aqui precisa? Acho que não. Acho que não.
Nossa, esqueci de pular. Vocês viram que ele não pulou? Cara, isso aqui é uma fábrica, velho. Cara, que é isso? Meu amigo. Caraca, cara. Mano, que barulho, velho. Que barulho, velho. Bora. O pulo do boneco é engraçado. Beleza. Caraca, velho. Tô tirando altas print aqui, mano. Um monte de print. Um monte de print. Birth, kindergarten, school, army, institute, factory, death. Vambora. Caraca, olha isso aqui, velho. Mano. Lá vem musiquinha de novo. Calma, meu filho. Ih, rapaz, o caminhão do... Esse jogo é cheio de easter egg, né, velho? É easter egg, hein, isso é? Isso aqui não é o Breaking Bad? E é, velho, e é mesmo o trailerzinho do Breaking Bad. Claro que é, cadê a chaminé? Se não é, parece demais, cara. Olha os... Ah, mano. Me ferrei. Me ferrei, velho. Ah, vou pular aqui. Onde é que eu tava? Sei lá onde é que eu tava, velho. Vambora. Tava na fruta que partiu, mano. Ih, aqui tem que usar o super pulo, hein. Ai, não posso passar do ponto. Cagada. Exagerei ali no aceleramento. Por aqui mesmo. Bora. Nossa, que vacilo, hein, velho. Era pra ter usado o super pulo ali, mano. Super pulo é com shift, né. Você vai com shift acelerando e dali. Aqui. E vamos embora, né, galera. Mano, isso aqui quem tem medo de altura. Eu confesso que eu não gosto de altura, mas esse jogo aqui ele não me dá uma sensação ruim, não. E quem tem medo de altura, sim. Tem uma sensação ruim, não dá pra explicar, tá ligado? Só quem tem mesmo que pra saber. Mas sei lá. Beleza. Pô, voltando tudo de novo, mas é brincadeira, cara. Ai, cara, calma aí, pô. E beleza. O ruim é que esses vault, velho, toda hora que ele tem que pular, ele tem que dar vault, é... Demora, né, galera? Ó, aqui eu não pulei de novo. Ah, eu tô chegando onde eu caí. Tô chegando onde eu caí. E agora a gente vai.
tentar não cair. Basicamente é isso. Vambora, vambora. Videozinho aí, rapaziada, sem corte, hein, mano. Que passando a real experiência pra vocês aí de como jogar isso aqui. De como jogar não, né? De como não jogar, né? Mais precisamente, né? Mas tamo aí, velho. Eu acho que, ó, eu acho que o que denuncia que esse tão easter egg aqui do Breaking Bad é esses galão, esses barrilzão azul aí, ó. Mas eu acho que deveria ter alguma fumacinha saindo desse coisa aí, mano. Eu acho. Foi aqui que eu caí. Aqui tem que ser no turbo. Agora foi. Tem que começar a musiquinha, ou não? Vou pegar uma comidinha aqui. Vocês querem, galera, uma comidinha? Ó, aqui que eu vi os vídeos, os caras pulam aqui, né? Beleza, que eu já tô ligado. Oxi! Oxi! Minecraft? Bora! Opa! Cano aqui, ó. Bora, galera. Beleza. Agora aqui, mano, você tem que fazer, velho. Eu até conseguiria aqui chegar. Será que tem alguma coisa aqui, mano? Ah, mano, era melhor eu ir por cima, né? Porque na dúvida aqui de não ter nada, eu ir por cima e, sei lá. Não, não, me deu na mesma. Calma, meu filho. Olha uns pallets aí, ó. Ah, mano, tem um drone aqui. Ah, eu já vi, já vi esse drone. Sobe. Olha, rapa. Caraca, velho. Caraca. Fui tirar uma print aqui e bugou, foi tudo. E aí, galera. Beleza. Me parece uma área de pouso de drone aqui, hein? Beleza. Então, rapaziada, para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou estar encerrando ele por aqui, beleza? E depois a gente vai continuar. Dependendo do feedback de vocês, eu posso estar continuando. Para saber até onde eu posso ir, se eu consigo zerar, né, velho? Mas é isso aí, beleza? Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal. E a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Falou, fica todos com Deus. E fui.